Olá, galera, nesse vídeo hoje eu estou aqui no aqui e né, hoje o Stereo virou monstro aqui e eu tenho que fugir dele, né? Já explicando aqui. E se você e só passando aqui pra avisar que se tá que se gostarem do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal pra não perderem mais vídeos. Então bora lá, já tô correndo a velocidade da luz, tá ligado, meu irmão? Por causa que essa velocidade. Ah, essa velocidade minha. Ai, se ele pegar. Ai, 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 ai,
toda fuga no Terry por causa. Eu sei que ele é rápido. Eu sou muito marrom. Então melhor eu dar o fora daqui, tá ligado? Eu não que agora vou dar fuga daqui, que eu vou dar fuga porque tô com muito medo, medo. O Terry, mesmo que ele não me pegue, ele pode tentar, mas não vai me pegar de jeito nenhum. Por causa que eu vou correr, ele vai tentar, mas você não. Ele não vai conseguir. Vou dar fuga dele aqui. Que tá dando fuga. No Stair, como é que dá tudo? No Stair, tá dando, tá me procurando, tô. Aí eu voltarei fuga daqui, tá ligado? Caraca, véi, o Stair tá mais esticado ali, véi. Vixe, tem bicho perto, será? Ai, corre. Espera aí, meu irmão, o senhor vai me pegar, será? Ai, corre! Ai, o lapadona que eu tomei, vem do estéreo. Véi, que blata. Que lapadona, véi. Que lapadona que o estéreo me deu, véi. Olá, para forte. Tá bom. Opa. Sugar. Ah, tá bom. A melhor coisa que eu posso fazer é ficar aqui. Ai, vem. Ai, vem. Por que eu perdi logo, né? De cara, véi? Você tá vendo? Não dá, né? Perdi logo de... Eu acho que eu vou dar fuga aqui do Stair, por causa que ele já tá me procurando. E agora, já ligo aqui a lanterna. E agora eu dou fuga no Stair, tá ligado? Eu vou dar fuga aqui nele. Por causa que daí ele não me pega nem a pau, tá entendendo, Juvenal? Não. Tá bom. Tô dando fuga aqui nele. Eu acho que eu já posso só ficando. Ai, corre, vem. Corre. É o Stair, será? É o Stair, eu acho. Lula Molusco. Por quê, véi? Literalmente só porque. Ai, não tem como ajudar eles, não? Não tem. Eu vou ver. Não, aqui não é a resistência. Aqui, ó. Cheguei na resistência. Todo mundo vai aqui. Ai! Nossa, louco agora, velho. Nossa, velho. Nossa, eu tava tão pertinho, velho. Nossa, velho, eu tava tão pertinho. Ah, vá, você também não dá, né? Isso é muito mula pra dona. No último segundo que eu ia chegar lá, estava foi correndo e me deu mula pra dona lá, velho. Quase que eu consigo. Ah, não, Star Check, baby. Agora 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora. Rodada especial. Sprite? O que é Sprite? Corrida agora está desativada sua. Pera. Cosse. Ah, mas eu tava correndo e agora eu consigo correr. Vamos ver, tio. Haha, travei o jogo. Ué. Tem que ficar aqui, né? Pera. Será que é onde começa? Quer dizer que o outro
aqui é onde a gente tem que chegar até o outro lado lá. Mas então é pra mim ficar aqui. Mas eu ficar aqui, eu acho que eu penso, não? Bem, acho que se eu ficar aqui, eu penso. Ah, então, né? Eu quase que o Esther não consegue chegar aqui. Cadê o Alias? Alias falando do Esther, cadê ele? Ai caramba, tá fuga daqui, vai. Aqui é bom ficar aqui não. E pô, por que o Esther só aparece quando a gente tá no corredor? Que ele tá meio dificulta, né? Da fuga até aqui, tá ligado, meu irmão? Tá bom, tô dando fuga. Ai, da fuga daqui, tá ligado, meu irmão? Vou dar fuga. Ué! Tá bom, vou seguir essa menina, né? Por causa que eu acho que eu posso confiar nela. Tá bom, vai, dá fuga daqui. Da fuga, tá ligado, meu irmão? Aqui é pra ficar, hein? Nossa. Cara, onde que é pra ir? Talvez seja pra ficar aqui. Deixa eu ver se aqui é pra ficar. Ó, tem uma pessoa lá. Será que é pra ir pra lá? Se for pra ir lá, né? Tô. Tá bom. Aqui agora vira pra cá. Não, agora vai pra cá, vira pra cá. Vira pra cá, agora vai. Cheguei. Que barulho é esse, velho? Ó, ficar aqui, ó. Primeira pessoa pra vocês verem o que eu tô vendo. Agora ativa a lanterna. Opa, você tá de óculos, porque eu sei que não tem ninguém que chega. Então, vai. Você tem lanterna? O que é isso ali? Ué. Impossível, véi. Impossível, vá. Impossível, eu consegui travar o jogo, literalmente todo o jogo. Aê, ganhei, irmão. Ganhei do Starry. Daqui ninguém chega perto de mim agora, tá entendendo? Nossa, velho, dessa vez agora não tocou nenhuma flepa de vento em mim agora. Vou tocar aqui no normal. Agora vou apertar aqui no normal, por causa que der, vai ser mais fácil daí. Nossa, tá todo mundo que normal. E pronto. Agora vamos lá. Eita, véi. Ixi. E agora já liga a luz aqui, ó. Eu vou precisar, né? Ué. Vou ter. Aê, lanterna. Funcionou agora. Vixe, volta lá pra cima. Vixe, volta lá pra cima, não. Volta lá pra cima, não. Volta lá pra cima.
que o Stern tá lá. Tá bom, eu já vou dar fuga aqui do Stern. Falou, meu irmão, falou o cachorro. Já tô dando fuga aqui do Stern. Tô dando fuga aqui do Stern. Ó, já tô dando fuga aqui, ó, dele, ó. Ui. Será que se eu... Agora! Vixe, vem! Vixe! Vixe! Tô preso. Tô preso lá. Eu acho que é melhor eu entrar lá, né? Mas eu entro aqui, vai. Acho que vem. Caraca, vai. Acho que é melhor eu ficar aqui, né? Vou ficar aqui. Até tem uma janelinha aqui, dá pra ver tudo que tá acontecendo, então é melhor eu ficar aqui. Ah. Eu saio daqui, ó. Nossa, velho, tá fácil demais pra ganhar isso daqui. Tá ligado, mamão? Tá da poli aqui. Bravo, morreu. Ó, vou iluminar aqui tudo pra vocês verem o que que eu tô vendo. Deixa eu ver aqui em cima, por causa que eu acho que aqui em cima você... Ué. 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 Melhor eu vir aqui em cima, né? Por causa que aqui em cima deve ser mais seguro, né? Vou. É, deixa eu dar pulo aqui. Ixi. Aqui em cima dá pra ver tudo. Ah, tá. Tem gente aqui, né? Então, né? Fica aqui, né? Fica aqui, né? Quero boa. Morri. Caraca, velho. Olha lá o copo de prime ali. Um copito. Eita! Cai, foi tudo, moleque. Vou ter que subir tudo lá de novo. Vai demorar 2000 anos depois. Sobe lá, vai. Sobe lá, vem. Sobe lá. Sobe lá. Sobe lá. Vamos, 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 vamos. O quê? Ai, caraca. Vem, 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 vem. Nossa, velho, quase. O copito chegou por pouquinho em perto de mim, velho. Aê, sobrevivi. O Stary tá fraquinho, velho. Não sobrevivi 2 vezes seguidas. O Stary, nossa, velho. O Stary, ó. Olha, tá, ó, ó. Tá ruim pra caramba, velho. Nossa, mas foi assim. Agora, né? Será que eu vou ser esse mapa de novo, hein? Aliás, eu não entendi por que na foto tava de dia, só que agora tá de noite. Rodada com... Por 3 minutos, velho. Caraca, velho.
Vixe, tá fora daqui. Dá fuga, dá fuga, dá fuga. Dá fuga. Calmei. Vou dar fuga daqui já. Ai, dá fuga, dá fuga, dá fuga. Dá fuga daqui. Tá ligado, meu irmão? Dá fuga daqui. Vou dar fuga daqui. Tá ligado, meu irmão? Já tô dando fuga daqui, ó. O pai tá brabo aqui na corrida. Tá entendendo, meu irmão? Ai, uau. Eu cheguei aonde? Já cheguei aqui, velho. Foi facinho, viu? Aliás, ó, deixa eu ligar aqui agora. Apertar aqui. Pronto, agora vocês estão vendo o que eu tô vendo de novo. Ó, olha aqui pra boa. Lembrei daquela música lá. O sol. O sol. Eu digo a lua em casa. Eu te amo. Não sei, me dá um tempo. Pô, lembrei muito, velho. Ué, oxi, ué, confirmei. É, mas eu já cheguei aqui fácil, com mamão com açúcar. Vixe. Vixe! Eu vou tomar um tacacá, dançar, curtir, ficar de boa. Por causa que essas pessoas, por causa que o Stary, ele tá tendo um jumento. Ele não vai ganhar de jeito nenhum, ele não chega em mim. Nossa, velho. O Star tá do outro lado do mundo, nem tô vendo ele, mas. Olha só, ó. Virou toda hora, não tô vendo o Star. Ele com o Star virou os monstros dessa vez. Então ele deve estar mais rápido do que eu. Mas ele não me alcançou de jeito nenhum. Já meti fuga nele. O vídeo vai ficando por aqui. Se gostou, deixa o like. Se não gostou, não sei o que faz. Falou e tchau, e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.